Fala, Greg! Tudo bem com vocês? Bem-vindos aí a mais um vlogzinho. E galera, hoje eu vou postar um vlog muito top envolvendo avião pra vocês. Eu nunca tinha feito um vlog envolvendo avião e o vlog de hoje tá muito top. Gente, esse vlog eu gravei já faz uns 2 meses, que foi quando eu fui pros Estados Unidos, lá pro evento do YouTube, lá pra Los Angeles. E eu... Gente, não consegui postar o vlog antes pra vocês, só tô postando agora no finalzinho do ano, mas espero que vocês gostem. Deixe muitos joinhas aí. Eu mostrei hoje pra vocês como que foi a minha experiência de voar na classe executiva. Eu consegui voar na classe executiva lá pros Estados Unidos e eu gravei a minha volta. Então foi muito massa. Eu tinha muita curiosidade pra saber como que era a classe executiva e eu acho que tem muita gente que também tem curiosidade pra ver como que é a classe executiva. Então nesse vlog eu vou mostrar aí tudinho pra vocês como que é a experiência de voar na classe executiva. Espero que vocês gostem, pessoal. Eu fiquei muito feliz mesmo com aquela viagem e eu quero compartilhar aí essa minha experiência com vocês. Então vamos nessa, pessoal. Vai ter muitas novidades no final do ano. Então se inscreva no canal pra ninguém perder nadinha. Eu ainda vou fazer um vlog no finalzinho do ano, ali perto do Natal, Ano Novo, pra agradecer aí o ano incrível que a gente teve. E é isso, pessoal. Desde já, valeu pelo suporte de sempre. Vamos nessa. Tô começando aqui mais um vlogzinho de viagem. Só que gravei esse vlog já faz um tempinho. Mas vamos nessa, gente. Partiu, é nóis e fique com o vlog. Tamo junto. Fala, gangue! Como que vocês estão? Bem-vindos a mais um vlog. Galera, eu falei que eu ia trazer mais vlogs pra vocês aqui no canal e tô gravando aqui mais um vlogzinho diretamente do meu celular. Eu sei que a qualidade não fica tão boa como uma câmera mais top e tal, mas fica bem mais prático pra mim e assim também eu consigo trazer vlogs com mais frequência pra vocês. E bom, pessoal, chegou o momento, ó, de voltar pro Brasil. Já estou aqui, ó, passaporte em mãos. Estou aqui no aeroporto de Los Angeles, o LAX. Aqui na American Airlines, voltando pro Brasil. E, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui fora do aeroporto. Quantas vezes que eu já fui ali, ó, pessoal. Naquele estacionamento. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui o brilho pra vocês conseguirem ver melhor. Manos, quantas vezes que eu já vim aqui nesse estacionamento, hein? O aeroporto aqui de Los Angeles é um dos lugares, gente. Mano, olha isso daqui, ó, igualzinho ao GTA. O aeroporto de Los Angeles, galera, é muito idêntico mesmo ao GTA. É igualzinho mesmo. O GTA é muito, muito idêntico ao aeroporto aqui de Los Angeles. E enfim, galera, eu vou mostrar um pouquinho a minha volta pro Brasil. Eu nunca gravei, eu acho que um vlog de viagem voltando pro Brasil. Eu sempre gravo eu chegando nos Estados Unidos. Só que hoje eu vou fazer um vídeo bem rápido pra vocês, mostrando como que vai ser minha volta pro Brasil. Porque a volta vai ser bem interessante. A minha viagem, pessoal, até aqui em Los Angeles já foi muito interessante também. Porque eu não viajei, tipo, numa classe normal não, galera. Foi tipo uma classe bem massa. Só que foi muito corrido, eu não consegui mostrar nada pra vocês. Também eu viajei de noite. E agora como tá de dia, tô mais tranquilo, eu vou mostrar minha volta pra vocês. Vai ser uma volta bem interessante, pessoal. Bem interessante. Eu vou ir bem na folga nesse voo. Então, espero que vocês gostem. Deixem muitos joinhas aí. Eu vou me encontrar com meus amigos. Tá o Max, o Patife tá aqui também. O Scorpion também tá aqui, Scorpion Gamer. Eu acabei de conversar com o Patife. Agora a gente já despachou as bagagens. Já tô aqui com a minha passagem em mão. Agora a gente vai passar pelo raio-x. A gente vai passar primeiro pela parte mais chata do aeroporto, pessoal. Passar pelo raio-x. É muito chato mesmo passar pelo raio-x. Então daqui a pouquinho eu já volto com vocês. E eu quero mostrar o avião. Você sabe que eu gosto muito de aviação. Já trouxe muitos vídeos jogando X-Plane com o meu simulador de voo. Então eu sou tipo bem fã assim de aviação e tudo mais. Então eu quero mostrar o avião que eu vou voltar pro Brasil. E vocês vão ver aí a folga do meu voo. Então é isso, deixa muitos joinhas e partiu. Vou passar pela parte mais chata, passar ali pelo raio-x e tudo mais. E daqui a pouquinho eu já volto com vocês. Vamos nessa. Me sigam no Instagram, pessoal. É @lipongamer. Me sigam lá que eu tô postando muitas fotos legais. Então me segue lá. Estamos com 400 mil seguidores no Instagram. E eu quero chegar no 500 mil rapidinho. Então me sigam lá e é nóis, pessoal. Manos, antes de passar no raio-x, deixa eu mostrar aqui com um pouquinho mais de calma o aeroporto pra vocês. Olha isso daqui, ó, rapaziada. Quantas vezes. Tipo, a gente... Eu passava aqui no estacionamento e pulava, ó, nesse túnel de moto. Quantos skill tests eu já fiz aqui, rapaziada? Quantos skill tests eu já fiz nesse lugar? É muito idêntico. Tem, parece os catamentos eólicos aqui também, ó. Parece, né? Tem esses postes que são iguais também.
E é gigantesco, pessoal. Eu acho que o LAX, o aeroporto aqui de Los Angeles, é um dos maiores aeroportos dos Estados Unidos. Esse terminal que eu tô aqui, galera, tipo, é gigantesco. Aqui o espaço da American Airlines é gigantesco também. Bem maior do que o aeroporto de Guarulhos, eu acho. Não tenho muita certeza, mas é gigantesco. Eu acho que o aeroporto de Guarulhos e esse aeroporto aqui de Los Angeles são mais ou menos no mesmo nível. Não sei qual que é maior, mas esse negócio aqui é muito gigante. Mas enfim, igualzinho, galera. GTA, vida real, galera. Eu vou sair do GTA e vou voltar pra minha realidade. Vou voltar pra casa. E é isso, galera. Deixa eu passar no raio-x e daqui a pouquinho eu já volto aí com vocês. Pessoal, já passei pelo raio-x. Mano, é muito chato. Tem que tirar o sapato. No Brasil você não precisa tirar o sapato. Aqui não, tem que tirar o sapato. Aí você precisa... Mano, o pessoal abre minha mochila pra ver o que tinha dentro, a minha mala de mão. Aí eu tô levando uma mesa de áudio e tá em volta de... tá embalado de um plástico. E aí eles estavam suspeitando que tinha alguma coisa dentro da minha placa de áudio. Aí eu tive que tirar do plástico, deu mó rolê. Mas enfim, faz parte, é muito bom essa segurança. Eu sou muito a favor dessa segurança, pessoal, porque, mano, é absurdo mesmo, velho. Tem que tirar o sapato. Então, você pode ficar tranquilo que você sabe que não tem ninguém aqui com coisa errada no aeroporto. Então, essa segurança que tem em todos os aeroportos, mas aqui nos Estados Unidos, a segurança é muito mais reforçada, tipo, é bem mais forte do que no Brasil, por exemplo. E eu sou super a favor dessa segurança que tem nos aeroportos, principalmente aqui nos Estados Unidos. A segurança é pesada, mano, pra você sair. Tem que passar por um monte de etapas. Mano, ó, aqui já tá os voos que tá rolando no momento. O meu voo é só daqui 2 horas. Então eu tenho 2 horas aqui no aeroporto de Los Angeles pra dar um rolê, comer alguma coisa. Mano, olha só o que eu acabei de encontrar. Eu tô aqui sozinho, perdido. E eu me perdi do Max e também do Scorpion. E olha só quem eu acabo de encontrar aqui, pessoal. Rapaziada, olha só quem tá lá no fundo. Eu acho que eu conheço aquele rapaz ali de cabelo azul, hein? Eu acho que eu conheço esse maluco de cabelo azul. Olha como que ele tá concentrado. Você é louco, eu vou dar um susto nele, pessoal. Vou dar um susto nele. Vamos lá, rapaziada. Vou dar um maior sustão nele. Ih, rapaz, olha quem tá aqui também. Ih, rapaz, achei vocês. Cara, quem é você, YouTuber, gente? Né, quem é? Quem é isso aí? É fã? Mano, eu sou teu fã. Mano, tira uma foto comigo. Tira uma foto comigo, Pati. Sabe que eu era teu fã, né, mano? Eu sei. Na verdade, eu sou teu fã. Que porcaria, hein, velho? Como falta ídolo nesse país, meu Deus do céu. É vlog? Meu Deus, uma máquina de trabalhar. Olha, Lipão, não para. Não para, né, velho? Do Lipão, você não tem ideia. Não para. Pede pra pessoa dar um like aí, mano. Dá um like aí, pessoal, porque, cara, vocês não têm ideia como esse cara trabalha. Não, que dá like não. Dá uma folga pro Lipão. Vai lá pro meu canal. Pô, mano, olha os malucos aí, ó. Mas tá bom, ó. Passe no canal do Patifinho, do Scorpio, do Max. Valeu, é isso aí, que dá viagem, uma folga pro Lipão. Foi maneira, não foi, Lipão? Foi massa demais. E as gatinhas, Lipão? As gatinhas. E aí? Ai, não vai falar pro pessoal do vídeo. Não conto, mas lá no pier passou uns caras sem camisa, o Lipão ficou olhando, secou os caras, 4 caras de camisa. Até filmou. O negócio é isso mesmo. Olha só o Mano Scorpio aí, mano. Nem vou falar do Mano Scorpio, senão vai ficar feio. Deixa eu contar um negócio do Scorpio, que é legal. Eu acordei de manhã hoje e fui lá, cheio de maquiagem na pia. Eu falei, nossa, o que aconteceu aqui? Eu olho lá, tem uns potinhos de maquiagem. O que você faz? Não é maquiagem. Existe um negócio pra você passar pra não ter brilho na gravação. Calma, eu faço maquiagem, bastante. É, eu também. Olha, eu tô velho, irmão, tô velho, preciso tirar as olhas. Hoje não, hoje eu tô aqui com... Rapaz, os malucos são muito profissionais, passam maquiagem. Você também passa maquiagem. Não vem não, que eu já vi, você acha que esse rosadinho aí da sua pele é natural? Você é acima de mim? Não, você vai me explanar aí, mano. É blush, eu tô explanando todo mundo nesse vídeo aqui. Tá. Eu fico vacilando, então, tem que ficar maquiagem. Porra, lógico, só uma basezinha assim, ó. Tem que achar o tom, passar uma base. Não, mas o Max é muito estiloso, pintou o cabelo azul, né? Verdade, mano, ele pinta o cabelo de azul. Os caras são muito vaidosos. Pra não ficar parecendo que eu tô só velho pra caramba, é isso. Agora dá uma olhada. Não é velho pra caramba, por favor, Max. Por favor, respeito. Somos todos jovens aqui, entendeu? Bom, rapaziada, vamos comer alguma coisa morrendo de fome. Daqui a pouco eu volto com vocês aí, é nóis. Rapaziada, estamos entrando no avião. Opa! Eu ia te zoar agora. Você ia me zoar? Ia zoar, vou ficar quietinho. Depois você me zoa, então. Não vou te zoar assim, o pessoal vai ficar bravo comigo. Você sabe que tem um pessoal do seu clube que não gosta de mim, né? Tem? Tem, tá. Pô, galera, vamos lá seguir o canal do Patifinho.
reclama. Não, eles não gostam, falam que eu zoo muito você, que eu sou cruel. Fala pra eles, Filipão, que eu sou bonzinho. Você é bonzinho, o Patife é bonzinho. Foi o Patife que me ensinou a vir pros Estados Unidos, se não fosse ele. Eu nem tava aqui. Eu amo esse menino, eu jamais faria mal pra ele. É lindo, pelo amor de Deus. Olha, vamos entrar no avião, pessoal. Oi. Rapaziada, acabei de chegar aqui. Olha que massa, falei pra vocês que ia ter uma folguinha, hein, mano. Falei que esse voo aqui ia ter uma folguinha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui onde eu vou passar minhas próximas 12 horas. Rapaziada, aqui que eu vou passar pelas próximas 12 horas. Olha que animal, mano. Olha que animal, rapaziada. Eu vou ir dormindo. A gente vem aqui, a gente consegue deitar essa poltrona. Tipo, vira uma cama mesmo, literalmente vira uma cama, rapaziada. É animal, daqui a pouquinho eu mostro com mais detalhes aí pra vocês. Deixa eu só me instalar aqui. Mas é animal, rapaziada. Olha isso. Animal, animal mesmo. Olha o espaço que tem. Rapaziada, já tô sentado. Gente, olha só como que eu vou pra casa, ó. Eu queria muito mostrar isso daqui pra vocês, porque é animal, ó. Isso daqui virou uma cama, você pode deitar, tudo. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês quando eu for deitar. Que na decolagem, você não pode ir deitado. Você tem que colocar o assento bem retinho, na vertical. Na hora da decolagem, pra evitar problemas. Mas olha só o espaço, rapaziada. Olha aqui, ó. Olha isso, eu vou deitado, rapaziada. Que animal, eu queria muito mostrar aqui pra vocês essa experiência. Eu já vim pra Los Angeles na classe executiva. Agora eu tô voltando também na classe executiva. E, mano, é animal, eu queria muito agradecer o YouTube. Olha o presentão que o YouTube me deu, gente. Se não fosse o YouTube, mano, eu nem tava aqui. Então, obrigado demais pelo convite, pessoal, do YouTube. Obrigadão demais pelo convite mesmo. Foi animal, galera. Que viagem incrível. Foi uma das melhores viagens que eu já fiz na vida mesmo, sem dúvida alguma. E o YouTube tá me proporcionando, ó, uma experiência fantástica aqui na classe executiva, pessoal. Olha que absurdo. Vou até mostrar pra vocês ali fora um pouco. Eu vou decolar daqui, ó, daqui a pouquinho só. Daqui uns 40 minutos. Então eu vou ficar uns 40 minutos aqui de boa até o avião decolar. E é isso, galera. Mais uma vez, me sigam no Instagram, Filipão Gamer, que eu tô postando muitas fotos legais. Então me sigam lá, hein, pessoal. Quero ver vocês me seguindo lá no Instagram. E é isso, galera. Tamo junto. Eu vou mostrar pra vocês toda a minha experiência aqui na classe executiva. Quando chegar a comida, eu vou mostrar pra vocês. Só que eu acabei de comer. Eu não gosto de comida de avião. Mesmo aqui na classe executiva, eu não gosto, não curto muito comida de avião. Então, não sei se vou pegar comida, pessoal. Mas se eu pegar comida, quem sabe uma sobremesa, eu mostro aqui pra vocês como que é a comida. A comida aqui é chique, pessoal. Parece comida de hotel 5 estrelas mesmo. E deixa eu mostrar aqui qual que vai ser a minha visão, pessoal, nessa viagem. Galera, chegou o momento da decolagem. Vou mostrar aqui pra vocês, hein? Decolar o avião, mano, que da hora, hein? Só que tremeu muito na hora da decolagem. Não sei se ficou muito bom a gravação, tremeu pra caramba mesmo. E, mano, tá subindo, hein? Tá subindo, mas, meu, dá pra vocês verem certinho mesmo a decolagem. Eu acho que deu pra ver de boa. Nossa, olha o sol, mano, olha o sol. Caramba, mano, o sol tá insano. A gente tá agora em cima do mar, pessoal. Igual vocês viram aí, a gente decola. Em cima do mar, igual no GTA, né? Você sabe que passando a pista, né, tem o mar, a gente dá a volta e a gente
eu já saí do mar rapidamente. Mas agora a gente tá sobrevoando o mar, pessoal. Nossa, que paisagem incrível. Mas enfim, gente, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Eu não ia pegar nada pra comer, mas eu resolvi pegar ali uma salada. É, eu acho que a comida vai ser bem boa. Então quando chegar aí a minha refeição, quando chegar o prato principal desse voo, eu já volto com vocês pra mostrar qual foi a comida que eu peguei, fechou? Tamo junto então, pessoal, vou curtir aqui o voo e vou dar uma descansada aqui, eu tô muito cansado. E é nóis, galera, tamo junto, daqui a pouquinho eu volto pra mostrar aí como tá sendo a minha viagem. Ali, só que tem que pagar. E aí tá disponível o voo todo. É top, galera. Eu sempre conto porque, mano, ninguém merece ficar 12 horas sem internet. Então eu sempre pego a internet e funciona bem, pessoal. Dá pra conversar de boa no WhatsApp, fica de boa no Twitter. Então, tipo, a internet funciona bem. E galera, manos, será que aquilo ali é um monte de... paisagem, galera, que paisagem épica. Então vamos nessa. Agora começou um pouquinho de turbulência aqui, hein? Vamos que vamos. Nossa, nublou, mano. Olha como que o tempo tá fechado, pessoal. Do nada o tempo fechou. Galera, já decolou e agora eles levam um paninho quente. Mano, isso aqui é muito bom, rapaziada. Um paninho quente. Acho que vocês vão conseguir até ver o vapor saindo. Mas enfim, é um paninho quente, pessoal, úmido. Pra gente lavar... Não é lavar as mãos, pra, sei lá, pra gente... É, lavar a mão, literalmente. Um paninho úmido. Isso aqui é muito bom, galera. Muito bom mesmo. Paninho úmido. Mano, aqui o nível é absurdo, pessoal. Classe executiva, o nível é absurdo. Já começa um paninho. Agora ela vai... A comissária de bordo tá vindo, pessoal. Ela vai colocar uma castanha aqui, alguma coisa do tipo. É absurdo. Já devolvi o paninho pra ela, pessoal. Daqui a pouquinho vai vir uma... Uma castanhinha, uma sobremesinha. O negócio aqui é absurdo, pessoal. Já decolou. Olha que paisagem, galera. Olha que paisagem incrível. Olha aquilo, mano. Muito bonito mesmo, pessoal. Absurdo. Os voos internacionais, pessoal, que são esses aviões gigantescos, são muito de boa. Porque os aviões são grandes e fica um voo muito estável. Quase não tem turbulência. É, quando tem turbulência, é uma turbulência bem de boa. Eu, pelo menos, nunca peguei uma turbulência pesada com esses aviões gigantes. Esse daqui, como eu falei pra vocês antes, é um Boeing 787. É, eu sou leigo, assim, eu gosto muito de aviação, mas eu sou um pouco leigo quando o assunto é avião. Mas esse avião, ele é um dos aviões mais modernos da American Airlines, o 787. Ele é do mesmo tamanho, praticamente, do 777. Só que esse avião, ele é mais tecnológico. É, não tem o negocinho aqui da janela, por exemplo, para você fechar. Tem a cortina da janela, que é tipo no botão. Você pode apertar um botão e deixar a janela escura ou não. E também um avião que não tem muito ruído. Então o barulho dentro do avião é bem menor em comparação aí aos aviões mais antigos. Enfim, galera, show de bola, já tô com internet. Eu acabei de comprar aqui o Wi-Fi, então vou estar conectado o voo todo. Internet aí liberada o voo todo. Meu, tem gente assistindo filme ali, ó. Rapaziada, vai como, né? Ó, tem gente assistindo filme ali, ó. Lá no fundo. Aquele pique. E vamos nessa, pessoal. 12 horas de voo até Guarulhos. É um voo direto, pessoal. Sem escala. Eu gosto de acompanhar aqui na televisão o mapa, a rota. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Isso daqui, galera, eu tinha que ter mostrado no voo da ida. Só que, mano, como eu tava de noite, ia ficar um pouco zoado. Eu até pensei, meu, eu acho que eu vou fazer um vlog mostrando a minha experiência no voo na volta. Que a gente, agora aqui em Los Angeles são 3:30 da tarde. É, no Brasil já é de noite. Mas fica melhor de mostrar pra vocês o voo de dia. A qualidade do vídeo fica melhor também e tudo mais. Enfim, tô aqui já com a rota. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha só, galera, eu gosto muito de acompanhar isso daqui. Estamos aqui em Los Angeles. A gente vai vir aqui, rapaziada, ó. Guatemala, República Dominicana, Bogotá, Porto Velho, Cuiabá, Campo Grande, até chegar em São Paulo.
Olha só, rapaziada, a gente vai cortar tudo isso daqui, ó. Caramba, né? É longe, hein, pessoal. Tempo para a chegada. 11 horas. A gente já tá mais ou menos uns 40 minutos voando. A gente vai chegar às 7 da manhã em São Paulo, ó. 7 da manhã. Olha que legal, eu gosto muito de acompanhar aqui a rota do... do voo. Olha isso, pessoal, 10 mil quilômetros de distância. Já estamos a 10 mil metros de altitude e estamos a 905 quilômetros. Legal demais. Então vamos nessa, pessoal. Tá começando aqui meu voo, já tô carregando o celular. Naquele pique, naquele modelo. Vamos que vamos. Pessoal, acabou de chegar aqui a janta. Mano, eu peguei um negócio vegetariano. Só tinha carne, eu queria um negócio mais leve. Tinha um negócio com pimenta, tipo, eu não gosto de pimenta. E aí eu acabei pegando, né, tipo, uma coisa mais leve, assim. E aí veio uma comida vegetariana. Mas eu acho que, mano, essa comida tá com uma carreira boa. Tá ligado? Com uma carreira muito boa. É essa daqui, pessoal, a comida vegetariana. Essa aqui é pra ser a comida vegetariana. Saladinha. Aqui parece que é uma panqueca. Uma panqueca com molho de, sei lá, de tomate, talvez. Saladinha e um pãozinho. E é isso, galera. O resto era tipo frango grelhado, mas eu não queria comer frango. E aí acabei pegando esse prato aqui, que é um prato mais vegetariano, pelo que eu entendi. Só que eu também não tô com muita fome, galera. Eu vou comer só um pouquinho, tá ligado? Eu também não quis dizer não. Eu não ia pegar nada, mas aí a comissária de bordo ali insistiu muito e eu acabei... resolvendo pegar mesmo a mesma comida. Enfim, vamos nessa. Olha só, pessoal. O aviãozinho ali tá se movimentando, filho. Já estamos a 1 hora e 15 voando. Que legal, então partiu. Pessoal, já estamos quase chegando no Brasil. Já tá de dia, olha que beleza. E, mano, eu simplesmente empacotei, dormi o voo todo mesmo. Depois do jantar, eu acabei reclinando aqui o assento e dormi, pessoal. Dormi o voo todo, não assisti nenhum filme, não, eu escutei só um pouquinho de música e simplesmente dormi o voo todo. Acabei de acordar, não tomei nem o café da manhã, pessoal. Não tomei nem o café da manhã e estamos quase chegando. Faltam, eu acho que uns 20 minutos mais ou menos pra gente pousar. Foi um voo muito de boa, pessoal. O ruim de você voar na classe executiva é que você não aproveita, você só dorme. Essa que é real, você não aproveita, né? Você só dorme. Olha isso, pessoal, estamos quase chegando. Faltam pouquíssimos quilômetros pra gente chegar em São Paulo. Nossa velocidade é 700 km. Temperatura do ar, ó, menos 12 graus Celsius. 11 horas de voo e a gente vai chegar a 7h59. Ah, porque aqui tá na hora de Los Angeles ainda. Mas enfim, vai chegar daqui 20 minutos em Guarulhos. E olha isso, manos. Top demais, hein, pessoal, top demais. Enfim, eu vim aqui deitadão naquele pique. E, mano, é muito bom, galera. É muito bom mesmo voar na classe executiva. Você só dorme. Você não faz nada, só dorme, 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 dorme. Eu acho que eu fiquei umas 7 horas dormindo, mais ou menos, pessoal. Dormi muito mesmo, dormi pra caramba. E o bom é que a gente já chega descansado, né? A gente chega em casa descansado, naquele pique. Aqui estão as minhas coisas, carregador do celular, tudo mais. E é isso, pessoal. Voo incrível, voo sensacional. Foi muito tranquilo. Não teve, sei lá, fiquei dormindo o tempo todo. Então não sei se teve muita turbulência, mas... foi um voo bem tranquilo, praticamente sem turbulências, e foi show. Infelizmente o nosso vídeo está quase chegando ao fim. Eu quis fazer um vídeo mostrando a minha experiência aqui na classe executiva. Eu fiquei o tempo todo dormindo, não consegui mostrar muita coisa, mas pelo menos a comida eu consegui mostrar e também consegui mostrar algumas funções aqui da minha cabine aqui na classe executiva, né, do meu assento aqui na classe executiva. E eu acho que esse que é o intuito do vídeo, mostrando um pouquinho da minha experiência pra vocês aqui na classe executiva. E é isso, galera. Mano, muito top, muito top. Então assim que eu chegar em São Paulo, já volto com vocês. Eu tenho que passar por várias etapas agora quando eu chegar em São Paulo. É Receita Federal, é controle de passaporte, umas etapas bem chatas. Então eu vou arrumar aqui minhas coisas, pegar minha mochila,
e vou mostrar pra vocês aqui o pouso. Então vamos nessa, pessoal. Quase chegando em casa, que voo sensacional, já tô aqui no carro, quase chegando em casa, e galera, que voo top, manos, vamos aí na classe executiva, eu acho que deu pra mostrar bem certinho pra vocês aí, deu pra mostrar todos os detalhes, eu não consegui falar muito alto, galera, e dentro do avião tem muito barulho, se bem que nesse avião que eu vim, que é o 787, como eu falei no vlog, ele não tem tanto ruído, né, ele tem uma tecnologia aí nova que não fica, que isola um pouco e não fica com muito barulho dentro do avião, mas eu acho que deu pra vocês me escutarem de boa, e eu consegui mostrar aí essa minha experiência fantástica no voo da American Airlines, voando de executiva Los Angeles, São Paulo. E é isso, galera, tamo junto, muito obrigado a todo mundo que acompanha o meu vlog de viagem. Eu vou tentar trazer mais vlogs pra vocês. Pra quem não sabe, esse ano eu tô terminando minha faculdade, pessoal. Eu estudo, eu faço jornalismo e tô no meu último semestre da faculdade, já tô no TCC. Tá uma loucura mesmo minha vida nesses últimos dias aí, nesses últimos meses, mas esse ano aí eu finalizo a minha faculdade, e aí o ano que vem eu vou ter mais tempo livre pra viajar, pra fazer mais vlogs pra vocês com amigos meus, então se prepare aí, que o ano que vem tem muitas novidades, ainda que alguns meses, daqui uns 2 meses aí já tem muitas novidades, e em dezembro também eu já vou tentar trazer mais vlogs de viagem pra vocês, beleza? Tamo junto então, pessoal, muito obrigado, foi uma viagem fantástica, valeu demais YouTube mais uma vez pelo convite, foi épico. E é isso, galera. Muitos likes. Eu conto com vocês. Se inscrevam no canal também. Não sei quando que esse vídeo tá sendo no canal, mas enfim, capricho no like. E vamos nessa, pessoal. Tamo junto. Um abração do Lipão. Até a próxima e fui! Tchau, tchau!